eu vou pedir-lhes que leiam comigo esta pedra. É claro que é um português antigo, mas acho que entendem. Aqui jaz a ossada que foi achar, que acharam nos fundamentos desta capela. E depois diz que o mestre Dom Garcia, por lhes satisfazer, mandou que a não tirassem daqui. Portanto, o que aqui está embutido na parede é uma ossada que, quando andaram a cavar os caboclos para fazer esta capela gótica, encontraram, e perante aquilo os pedreiros ficaram muito emocionados e disseram logo: isto não é senão osso de mártir, isto é mártir. Porquê é que havia de ser mártir? Bom, reparem, isto são obras feitas no século XIII. XIII é o tempo das cruzadas. E os cristãos emocionam-se muito com os dramas que estão a acontecer na Terra Santa. Milhares e milhares de cruzados morrem lá, morrem para libertar os lugares sagrados. E claro que morrer pela fé é ser mártir. Mártir. E aqui, ainda não lhes disse, mas eu estou em Alcácer do Sal. Aqui, ao redor do castelo de Alcácer, quantos cristãos morreram pela região pela qual combatiam? Portanto, não há dúvida, eram mártires. E o mestre da ordem teve em consideração essa piedade dos pedreiros e mandou pôr aqui os ossos, mandou que não tirassem ende, que a não tirassem daqui. Fizeram-lhe a vontade e há alguns 700 anos que esta pedra aqui está. Bom, o que depois aconteceu é que escavaram ali um bocadinho mais ao lado e já havia mais ossos. Depois, quando foram fazer o resto da igreja, cada cavadela, cada osso, lá para fora, quando iam sorribar as oliveiras, ossos, iam meter a vinha, ossos. E todo o outeiro era uma espécie de depósito de ossadas. Por agora, não vou sair aqui desta igreja do Senhor dos Mártires sem lhes mostrar mais duas peças que merecem a pena ser vistas. Uma das peças que eu queria que vissem era esta escultura. Reparem que é uma peça extremamente bela. A mãe com o menino ao colo. Chamam-lhe aqui a Senhora do Parto. E as mulheres que estão para ser mães vêm aqui muitas vezes. Ela, se virem bem, está toda poída e, em alguns pontos, até gasta. É uma imagem, penso que, do século XIV, da época do rei Dom Dinis. Uma outra curiosidade é esta caixa. Ela diz: Sírio dos Marítimos, de Setúbal, ano 1793. E tem realmente no interior um sírio enorme. Um sírio, claro, é uma grande vela de cera. Mas o que o sírio tem de extraordinário é que tem um mistério. Isto era para arder todo ao pé da imagem, mas ele chegou aqui, não quis arder mais. Porquê? É que logo a seguir dizem que aqui tem bomba. Se o pavio lá chega, pum, rebentava a igreja e lá saía o Senhor dos Mártires. Bom, é claro, eu não sei se tem bomba ou se não, mas naturalmente o que isto representa, este ano explica tudo. 1793 é um ano terrível em Portugal. É o ano em que os nossos soldados, os nossos rapazes vão para a Guerra do Rossilhão contra a Revolução Francesa. E é um ano em que em tudo se suspeitam conjuras e traições contra o trono e o altar. Mas o Senhor dos Mártires escapou do atentado. Escapou
E como vêem, esta igreja conserva ainda muitos vestígios do seu passado medieval. Isto é tudo muito bonito. E conserva documentos dos milagres, porque os Senhores Mártires não deixou de fazer milagres. Estão aqui os testemunhos verdadeiros. Há milagres de tudo. Milagres sobre pés, sobre mãos, sobre bezerros. Milagres de tudo. A mim comovem particularmente estes ex-votos ingênuos. Representa uma família aflita, de joelhos, a pedir ao Senhor dos Mártires que cure esta enferma. Reparem como é engraçado, está numa cama de Dona Maria. Bom, e a prova que curou é que vieram cá entregar-lhe este voto de agradecimento. Aqui nesta pequena secção estão mais ou menos abandonados muitas coisas destas e, entre outras, uma coleção de saudações a um monarca, ou talvez uma família real, que no século passado veio aqui visitar a igreja. Estão maltratadas, algumas incompletas, mas têm muito, muito, muito pitoresco. Olha, aquela diz: sou a Salácia antiga, rega-me o sado fecundo, com o sal que ele me dá, dou sabor a todo o mundo. Isto é verdade, isto é verdade. O sal do sado serviu durante muito tempo para dar sabor, não direi a todo o mundo, mas a uma grande parte dele. Esta ponte é da época romana. E vejam como a geografia muda. Deixou de haver um rio, fez-se aqui uma grande baixa que era agricultada, mais tarde construiu-se uma barragem e as águas da Albufeira cobriam completamente a ponte, ao ponto dela ser desconhecida. Isto é um monumento desconhecido que estão a ver. Agora a seca levou as águas, a ponte volta a avistar-se. Aqueles ossos que os construtores da capela julgaram que eram de santos mártires, naturalmente seriam de qualquer destes mercadores vagabundos que vinham lá do fundo do Mediterrâneo à procura dos metais e a fazer, naturalmente, todas as brutalidades dos povos exploradores sobre os povos indígenas. E vejam lá, ele acabou ali com fama de santo. É com essa antiquíssima ocupação humana que se ligam também os muros que estão agora a ver. Isto é nem mais nem menos que o que resta de uma aldeia fenícia, a única aldeia fenícia que existe no litoral atlântico da Europa. Eles chegaram até aqui, viveram aqui, eu estou a falar-lhes muito perto das margens do rio Sado, e tiveram aqui uma povoação. Esta povoação dos fenícios e depois dos cartagineses foi a seguir ocupada pelos romanos. Como sabem, nas guerras púnicas, os romanos expulsaram os cartagineses da Península Ibérica e ocuparam os seus lugares. É por isso que aqui, no sopé desta colina da aldeia, se podem hoje ver muitos fornos. É uma instalação cerâmica para fazer objetos de barro. Um pormenor muito curioso é que as escavações trouxeram à luz este pequeno banco. É um banquinho que os arqueólogos pensam que era o banco do oleiro, porque fica realmente aqui em frente das entradas para os fornos. Portanto, terá sido este o pequeno banco em que se sentaram os oleiros que estavam a fazer ânforas.
a quantidade de ânforas fabricadas aqui deve ter sido enorme. Todos estes montes à volta são fragmentos do seu conjunto, são milhões. Reparem que isto é a borda de uma ânfora ainda com uma pega. Isto é a parte, o bico, terminava a ânfora. Os romanos, nas suas vasilhas, terminavam com um bico e isto tinha uma explicação. É que isto era enterrado na terra, em vez de cantareiras, como tem o nosso povo, isto enterrava-se na terra. Isto é o outro bico, outro, uma asa de uma ânfora, um bocado, um bojo bastante grande, um gargalo. Bom, mas os objetos aqui são aos milhares e milhares. Esses caminhos, tudo isso são bocados de olaria romana. Em todo caso, há um ditado português que diz que gota a gota o mar se esgota. A mim impressiona-me que não haja aqui um guarda. Se cada português levar uma pedrinha, daqui a pouco tempo levaram 10 milhões de pedrinhas. E nessa altura, da estação arqueológica resta o lugar. Não é nada que não tenha já acontecido noutros sítios. Isto é o pavimento de uma casa romana. É formado por placas de barro cozido. Como veem, é o antepassado da tijoleira alentejana. Tijoleira que ainda hoje é correntíssima nas casas do nosso Alentejo, é diretamente romana. Mas ficou uma pergunta de pé. Para que é que os romanos criam tanta ânfora, milhões de ânforas? Isso está ligado com todo o sistema da economia da região. Havia muito peixe, havia muito sal. Bom, isso tornava possível fazer preparados de peixe, patês de peixe, que se mandavam para Roma. Todos sabem que hoje está na moda, e está desde o século XIX, o caviar. O caviar é feito com as ovas do esturjão e todo o mundo come caviar. Ora bem, essa pasta que se fabricava aqui no Sado, o garum, era o caviar dos antigos e teve um extraordinário êxito. Nós podemos justamente ter uma ideia das proporções da exportação por estes lugares, que têm milhares de toneladas de metros cúbicos com restos de ânforas partidas. Bom, as civilizações iam mudando, mas como o sal continuava, iam-se sobrepondo as cidades. Nós sabemos que a cidade que estava aqui, antes dos romanos, se chamava Evion. Depois os romanos chamaram-lhe Salácia. Salácia por causa do sal. E há moedas romanas, que têm de um lado a palavra Evion, para os nativos saberem que eram desta região, mas também têm Salácia. Os romanos, a civilização romana acabou, isto depois esteve nas mãos dos árabes, e os árabes voltaram a mudar o nome. Agora já não é Salácia, agora é Alcácer. Ora bem, o que estão a ver na frente é precisamente o Alcácer. O Alcácer quer dizer
a fortaleza Alcácer do Sal, porque era esta fortaleza que vinha os navios carregar-se de sal. Devo-lhes dizer que era uma das mais importantes cidades desta zona ocidental da península. Foi conquistada pelos cristãos definitivamente em 1217. Foi conquistada e toda a gente foi passada à fita de espada, quer dizer, a cidade ficou erma, ficou sem ninguém. E o rei deu-a então aos cavaleiros de Santiago da Espada. Deu-lhe esta terra, como lhes tinha dado Palmela, como lhes deu Setúbal, como lhes deu isto tudo daqui até lá de baixo, a Odemira. Reparem, é uma doação que apanha quase todo o Alentejo. A verdade é que os cavaleiros, enfim, a ocupação dos cavaleiros de Santiago não foi progressiva em parte nenhuma. Eles limitavam-se aqui a colher o fruto da terra, grandes estratos de terreno ficaram incultos. Ao mesmo tempo dá-se uma outra tragédia, é que o rio Sado começa a assorear, os navios já não vêm até aqui e lá embaixo, no grande estuário ao pé do mar, começa a aparecer outra grande cidade, a cidade do rio de Troia, do rio Setubre, a cidade de Setúbal. À medida que Setúbal cresce, Alcácer do Sal agoniza. Os pântanos faziam crescer mosquitos, os mosquitos comunicavam uma febre, e isto há 200 anos. Era pouco mais que um sombrio paule onde as pessoas não gostavam de viver. O Herculano ainda dá uma ideia disso, diz que era uma terra a agonizar. Não era, não era. E a prova é que quando a técnica moderna conseguiu acabar com os mosquitos e com as sezões, a terra voltou a florescer. E hoje, Alcácer do Sal é outra vez uma terra sadia, bonita e progressiva. Bom, é claro, progressiva a gente tem que sempre pensar. E qual é hoje a grande riqueza de Alcácer? Isso é um problema. Todas as terras têm os seus heróis, personalidades que nelas nasceram e de que as terras sentem orgulho. Aqui em Alcácer é o caso de Pedro Nunes. O doutor Pedro Nunes assinou várias vezes desta forma. Pedro Nunes, salaciense. Salaciense quer dizer habitante da cidade que no tempo dos romanos se chamava Salácia. Pedro Nunes é de facto uma grande figura. É um sábio matemático, foi cosmógrafo mor do reino, foi professor dos infantes irmãos do rei, do Dom Henrique, que veio a ser rei e cardeal, e do infante Dom Luís, e foi professor primeiro na Universidade de Lisboa. Depois renunciou, não se sabe porquê, ele não gostou muito de estar em Lisboa, mas quando o Dom João III instalou definitivamente a Universidade em Coimbra, ele foi para Coimbra e aí sim regeu a cátedra continuamente durante mais de 20 anos. Não é por ter sido essas coisas todas, professor, mestre dos príncipes, cosmógrafo mor, grande matemático, que ele merece ser lembrado. É que ele era realmente um destes sábios que dizem o que nunca tinha sido dito. Porque há sábios de dois tipos. Sabem muito,
já sabem tudo quanto os outros disseram, outros que sabem muito porque sabem o que ainda ninguém disse. Pedro Nunes é exatamente o homem inovador, o homem que apenas com o vigor da inteligência, ele era matemático, à força do cálculo matemático, conseguiu aperfeiçoar a imagem da esfera terrestre. Olhe, entre as coisas, daí resultavam, evidentemente, isso não era puramente teórico, daí resultavam efeitos práticos. Por exemplo, os mariantes, quando andavam no mar e queriam saber a latitude, tinham que marcar a altura do sol ao meio-dia. Era meio-dia, eles com o aparelho viam a altura meridiana do sol e podiam determinar onde estavam. Agora imaginem que o dia estava completamente tapado e ninguém via o sol. Eles não podiam determinar a latitude. Pedro Nunes foi quem inventou a forma de, quaisquer que fossem as condições atmosféricas, determinar a latitude do lugar. E fez outras descobertas que, sobre a própria forma do globo esférico, foi um homem que fez andar a ciência para a frente. Eu achei importante falar de Pedro Nunes porque liga-se com o Pedro Nunes a forma como eu quero acabar este programa. Qual é hoje a grande riqueza de Alcácer? Reparem que esse paté de peixe há 2000 anos que se não faz. Os grandes pinheiros outrora serviram para fazer navios, agora só servem para dar pinhões. O rio dava sal, mas as salinas já não são exploradas. Dava peixe, mas o peixe já não é pescado. Havia grandes campos de arroz, mas a água está a faltar e o arroz não se produz. Ainda há campos de tomates, mas agora estão a falar que até o tomate vai acabar. Qual é a grande riqueza de Alcácer? Eu falei-lhes muito propositadamente no Pedro Nunes, naquele doutor Pedro Nunes. Era um garoto modesto, passou a infância aqui em Alcácer a brincar com os companheiros, era filho de judeus. Mas quando chegou à idade foi estudar para Salamanca e foi com uma infância inteiramente consagrada ao estudo que ele depois pôde chegar onde chegou e tornar o mundo mais rico. Penso que nesse sentido a verdadeira riqueza de Alcácer é como em todos os outros lados de Portugal. A riqueza de Portugal está e está já só nos portugueses. É por isso que eu tenho verdadeiro gosto em vir falar-lhes quase simbolicamente numa casa ao mesmo tempo velha e nova de Alcácer. Isto era o Palácio dos Salemas. Os Salemas eram os fidalgos soberbos, diziam eles, que tomavam parte na conquista da Vila aos Mouros. É certo que depois foram valentes capitães no norte da África, lutaram no arruteamento do Brasil, têm lá a pedra de armas a querer dizer tudo isso, mas o que foi Palácio de Fidalgos Combatentes é hoje uma biblioteca de gente nova. Esta biblioteca abriu há apenas 3 meses. Eu vim aqui, a uma hora qualquer, pedi licença para fazer este plano e, como veem, tem as mesas cheias de gente nova que se debruça sobre os livros. Quando a gente vê isto, acredita que sim, que ainda pode haver um futuro para Alcácer.